Como aplicar um treino completo de perna em seus alunos? É dúvida de muita gente porque não tem máquina. E quando não tem máquina, meu Deus do céu, não tem extensor, não tem leg press, não tem agachamento REC. E agora o que, que eu faço nesse vídeo? Vou te ajudar a como fazer um treino de perna impecável para você usar amanhã mesmo. Primeira coisa que você precisa prestar atenção é numa estrutura de treino, ok? Não é vídeo de mobilidade e estabilidade, mas a letra A sempre será de mobilidade e estabilidade. Hoje, vamos supor que é dia de perna. O primeiro exercício vai ser o agachamento. Está até pronto ali, daqui um a pouco eu vou ali. Só que antes de fazer o agachamento, eu preciso fazer mobilidade. Mobilidade de quê, Rodrigo? De exercícios que simulam o agachamento, por exemplo. Quer ver? Um goblet. Um goblet é bem interessante eu fazer nesse dia, como um aquecimento. Ó, um, cotovelo no vasto medial. Dois, estende, volta. Enfim, exercícios que já... Aqueçam o movimento que eu vou fazer logo de cara. Antes disso, mobilidade de se for necessário, arco plantar, se for necessário, estabilidade de joelho, sempre muito bom fazendo um trabalho de estabilidade de joelho, porque já vai gerar um estresse ali no joelho, enfim. E esse vídeo, galera, serve para aluno iniciante, é só você adaptar, com um exercício mais fácil, e serve para aluno avançado, intermediário também, tranquilamente. Nós sabemos que dentro do funcionário do CROS existem predominâncias articulares, correto? correto? Onde boa parte deles trabalham da cintura para barro. O que é cintura para barro? Quadril bi, quadril uni, já são dois. Joelho uni, três. Joelho bilateral base simétrico, quatro. Joelho bilateral base assimétrico, cinco. Parede posterior, seis. Então são seis possíveis predominâncias onde a gente vai ter que trabalhar em dia de perna. A dúvida vem agora, como é que eu vou encaixar todas as predominâncias no dia de perna? Aí vai depender da frequência do seu aluno. E aqui a gente vai simular como se o teu aluno treinasse três vezes a semana, o que é o mais ideal, mínimo aceitável possível. Entendido? Vamos para cá. O primeiro exercício eu sempre recomendo que seja um exercício mais. Eu chamo de exercício principal. O foco aqui hoje vai ser o agachamento. Por que, que o agachamento é principal? Porque é o exercício que tu consegue botar mais carga. Cansa o sistema nervoso, fadiga um pouco mais, porque é aqui que você vai botar a carga. Em alunos intermediários avançados, alunos iniciantes, você não vai usar a carga. Você vai usar o peso corporal, que já é uma boa carga, dependendo do volume e repetição. Então, aqui você vai fazer o agachamento por trás. Então, a barra vai ser nas, nas, nas tuas costas e você vai executar o um movimento de agachamento por trás, usando os fundamentos do agachamento direitinho. E você vai fazer um agachamento padronizado, bonitinho aqui tem 70 quilos, tá para mim até que é leve mas aqui você vai fazer um treino de força e petrofia seja qual for o objetivo esse aqui vai fazer sozinho você não vai usar nenhuma outra predominância junto com esse agachamento. você pode fazer um abdominal no intervalo pode inclusive até recomendo para não ficar parado fez aqui três séries de oito, três séries de 5 três séries de 10 não sei uma série com uma carga legal você vai para a prancha lateral a prancha lateral pode ser aqui nesse banco mesmo deixa eu botar no um tablado ali. Pode ser esse banco aqui mesmo. Prancha lateral, enquanto vê no chão. Você faz uma prancha lateral aqui bonitinha. Esse aqui é normal. Esse aqui é pro Chuck Norris. Pega um pouquinho mais de adutor. Se tu identificar que o teu aluno tem fraqueza no adutor, aplica esse aqui. Tu pode dar uma enganadinha botando o pé no chão. Ó. Vai aliviando. Enfim. Então a primeira parte do treino é mobilidade. Entendido? Segunda parte, força. Principal. Hoje meu principal exercício é agachamento. Com a barra na frente, com a barra atrás, a barra em cima da cabeça, não importa. Principalmente por trás. Aqui é predominância de joelho bilateral base simétrico. Joelho bilateral base simétrico. O assimétrico é assim. São os afundos, tá? Tu vai fazer ali três séries, quatro séries, vai depender da tua estrutura de treino aí. Enfim, três ou quatro séries. Fez essas duas, esses dois exercícios, você vai para a letra C. Você vai para os acessórios daquele exercício que tu acabou de fazer. Você acabou de fazer joelho bilateral base simétrico. Simetria, simétrico. Quais são as outras predominâncias que faltaram? Vamos ver junto? Joelho uni faltou. Joelho bilateral base assimétrico faltou. Quadril bi faltou, quadril uni faltou e parede posterior faltou. E aí? Você tem que escolher. Simplesmente isso. Qual que você vai escolher? Para deixar esse, essa, esse vídeo um pouco, esse treino um pouco mais intenso, eu escolhi três unilaterais. Três uni. Quadril Uni é o primeiro. Deixa eu ver se é. Estou olhando a minha cola. Não, é joelho bilateral base simétrico. Então, na verdade, eu... terminou ali. Eu vou fazer minha próxima sequência. Minha próxima sequência é o afundo. Então vamos pegar os pesos aqui. Anota aí, galera. Letra C, primeiro exercício, o afundo. Tá? Pode ser com step, pode ser sem step. Aqui é uma base assimétrica, tá? Bem diferente do que nós vimos ali já no, no, na letra B, né? Que foi o agachamento isoladamente. Qual outro exercício? Eu vou fazer um quadril une. Stiff unilateral. Pode ser com esse mesmo peso, pode ser com outro peso, não importa. Você vai eu aplicar uma base assimétrica também. Eu vai fazer um stiff unilateral. Vai! e volta sempre mantendo as costas direitinho no exercício aqui tu tem que cuidar porque a tendência é você descer demais e perder as costas então procura sempre manter a curvatura das costas e desce até onde consegue tá cara esse aqui é fenomenal para posterior da coxa e glúteo inclusive eu fiz ele uns três dias atrás tô tá dolorido aqui não consegui nem demonstrar direito porque ele é muito assertivo base assimétrico é a fundo complementou com o que nós vimos antes nós fizemos base simétrica. Opa, faltou a simétrica. Golaço. Então, mas o quadril. Quadril une. Stiff unilateral. Pegou a visão? Qual é o outro que eu botei lá? Joelho une. Então, mas o quadril bi, Rodrigo? Não vai dar tempo a fazer todos. Agora vou fazer um quadril une. Um joelho une. Ó, joelho une. É isso aqui. Sobe e desce. Sobe. Desce. Sobe com peso, né, galera? Pode ser até com com um com, com carobel, com a barra. Peso. Aluno iniciante, sobe no step. Aluno iniciante aqui, faz com abraçando a anilha, Ou pega um peso mais. Ele não vai ter consciência corporal? Não faz une ainda. Faz quadril bi normal. Entendeu? Você adapta para um aluno mais iniciante. Vamos recapitular letra A, mobilidade e estabilidade letra B joelho bilateral base simétrico agachamento que tu consegue botar mais peso então ele vai fazer ele separado dos demais três ou quatro séries eu fiz uma parede anterior anti-flexão anti, anti prancha lateral, usei duas predominâncias já aqui, eu fiz o afundo base assimétrica terceira predominância fica comigo Quadriune, stiff quarta predominância Joelho une aqui que eu subi no box. Quinta predominância de 13 que existem. E dá para fazer mais um se eu quiser. Que eu pode ser um cortador. Quer ver? Exercício aqui fantástico. Inclusive, eu recomendo que você faça. Comecei a usar nos meus treinos. Cheguei até a postar esse dia nos stories, no, no Instagram. Pega a borracha, abraça o bol, Você vai fazer um trabalho de rotação do tronco. Esse aqui é a parede anterior anti-rotação. Eu fiz seis predominâncias. Pode ser feito cinco, pode. Pode ser quatro, pontos, Tudo vai depender da frequência. Mas esse treino para mim ficou perfeito. Fiz três de pernas. Se o objetivo do aluno é glúteo, cara, ele vai amar esse treino. Posterior e glúteo fritando. Tu quer pegar um pouquinho mais de anterior? O teu aluno gosta e precisa de perna anterior? Tu vai adaptar ao afundo. Você vai pegar um par de step. E vai fazer o afundo em cima do step. Logo, o aluno ele vai sentir muito mais anterior porque olha lá embaixo lá aqui ó esse joelho que tá lá embaixo então já ocorre uma, uma amplitude maior então a parte anterior da coxa pega tanto quanto o glúteo depois tem mais o que depois aí tu termina com o onde é mais perna se for do desejo agrado o seu aluno cara uma estrutura impecável de treino vou pedir até pro meu querido Videomaker botar na tela, já deve ter posto já em algum momento aí, porque... Vou deixar na descrição ainda. Bota des... Tá na descrição exatamente como que tá feito esse treino. Tu vai fazer ele sempre? Não. Tu vai sempre trocando. Tu tem que entender uma coisa. Fiz seis predominâncias nessa. Tá, mas das seis que eu fiz, quais delas. Quais que faltaram para completar a perna? Faltou quadril B e faltou. Quadril B e parede posterior. Quadril B pode ser o stiff normal, o good morning, elevação pélvica. E faltou parede posterior, que isso é uma flexão na bola para pegar mais a parte posterior aqui da coxa também e lombar. Que dia que você vai fazer isso? Talvez lá na sexta-feira e hoje é segunda. Ou Outro vai fazer na quinta e hoje é segunda. Você vai complementar no próximo dia do treino, se for na mesma semana. Né? Se for na outra semana, bom, cara, daí tu sabe que não tem como fazer milagre. Por isso que o aluno precisa treinar no mínimo três vezes a semana, para ele ter um resultado, meu, impecável. Duas vezes, uma vez é insuficiente para fazer tudo o que você precisa fazer. Pega esse treino como modelo, te inspira, treine você primeiro, entenda o fundamento, você pode escolher qualquer exercício, tá? Mas o que eu espero que você não mude é o primeiro. O agachamento com a barra por trás ou pela frente, ele precisa ser o primeiro. Em outro treino, pode ser o terra. O levantamento do terra começa, quadril bilateral e depois você acrescenta as outras predominâncias. Porque o terra é o um exercício que você consegue mais botar peso, carga. Aí cansa um pouco mais, tem que estar descansado, enfim. Imagina fazer tudo isso aqui e depois eu ir lá fazer o agachamento pesado. Vou chegar morto. Pegou a visão? Te inscreve aqui no canal do YouTube, porque aqui tem vídeo toda semana para você se diferenciar da grande massa, se tornar um líder no mercado, faturando no mínimo 8 mil reais. Feito? Valeu!